a construção de um país moderno, de um Brasil moderno, necessitava necessariamente a construção de um novo homem. E esta tarefa de construção de um novo homem estaria sob a responsabilidade da educação. Mas a educação deveria, por sua vez, no processo construtivo do homem novo para a nova sociedade, se pautar também em propostas pedagógicas modernas. E a psicologia vindo como uma ciência, né, uma ciência nova, que vinha dar contribuições, não é, para o papel do professor, para o ensino, não é, para a escola. É um processo a desafiar a combinação de conhecimentos entre a educação e a psicologia. As relações entre psicologia e educação no Brasil, em verdade, são identificadas já desde o período da colônia. Quando se fala hoje da criança que tem problemas de escolarização, muitas vezes essa criança era tratada com a expressão meninos rudes. Na hora que eu transformo o ensino em ensino obrigatório, na hora que eu digo, olha, todas as crianças em idade escolar devem estar, né, todas as crianças devem estar em escola, né, e a escola é uma atividade, enfim, obrigatória para a infância, né, para as crianças, eu começo o Estado que vai fazer isso, ele começa a se perguntar sobre a eficiência desse aparelhamento, que é a escola. São a ser publicados na década de 20 e são publicados no Brasil até os anos 70. O escolanovismo, ao colocar na criança e não no professor, no processo ensino-aprendizagem e não nas práticas de ensino, na aprendizagem e no desenvolvimento da criança, a base da proposta pedagógica, obviamente, chama a psicologia como um dos seus grandes sustentáculos. Mais do que isso, é uma pedagogia que se quer uma pedagogia científica. E dentre as ciências que ela busca, a psicologia será certamente uma das mais importantes. Então eu percebo, né? Por que as crianças não aprendem? Aí a discussão é o meio. Né? Porque o meio social, porque a família não ajuda, porque a família tem outros referentes, porque ela vem de uma classe popular, ela vem de uma, ou ela vem do ensino rural e ela tem outras referentes culturais. Então, na década de 50, a discussão, ela muda de patamar para uma outra, para um outro olhar, que é o olhar do mapa cultural. Então, aqui são técnicas que a própria psicologia produziu. Técnicas essas que, isoladas da totalidade da qual elas emergiram ou isoladas dos objetivos que elas pudessem ter e da maneira como foram utilizadas, acabaram não só por muitos equívocos na educação, assim como acabou produzindo muitos equívocos na própria psicologia. Ou seja, muitas críticas feitas à psicologia, eu diria, não seriam críticas à psicologia de forma genérica, mas à maneira como a psicologia foi percebida, como ela foi entendida e, sobretudo, como ela foi utilizada. Então, a gente tem vamos dizer assim, um hiato aí, né, da presença da psicologia no campo da educação. Então, não mais se tem o psicólogo atuando no campo da educação. Se o psicólogo fazia um atendimento clínico com a crítica, né, esse lugar não é mais ocupado pela psicologia, pelo menos no município de São Paulo e no estado de São Paulo. Um dado importante a considerar é que entre as décadas de 60... Hoje a atuação é por meio de núcleos, né? A estrutura tem um núcleo de educação infantil, educação fundamental, educação de jovens e adultos, educação inclusiva. Né? Em todos esses núcleos tem tanto psicólogo quanto pedagogo, todos trabalhando aí numa interdisciplinaridade, principalmente no núcleo de educação inclusiva, que tem outros profissionais, não somente o psicólogo e o pedagogo. A escola pública, ela tem como objetivo atender a todas as crianças,
né, independente da sua condição orgânica, sociocultural, econômica. Então, não só apontar aquilo que o educador não sabe, né, mas resgatar com o educador aquilo que ele sabe também. E como aquilo que ele sabe, ao longo da sua experiência, pode ajudar também o aluno com uma diferença significativa, né, como uma deficiência sensorial, uma deficiência física, um problema de, né, de comportamento, e assim por diante. Que é a sala de aula que, de fato, nos interessa. Em 2001, eu vim para cá para trabalhar com educadores. Eu acho que é uma outra frente, onde os educadores, eles têm, sim, um corpo adormecido, não por culpa dele. Se eu tenho o meu corpo enrijecido, eu não penso que a criança precisa ter um corpo solto. Então, continuaríamos com, sempre com essa educação do corpo rígido, sentadinho na cadeira. Eu acho que o teatro, assim como as outras artes, ela vem para mexer, para desestruturar essa educação de 500 anos. E aqui no Alfredo Volpi, onde eu estou há 3 anos, eu desenvolvo o projeto de artes plásticas com eles. As aulas de artes plásticas acontecem uma vez por semana. E a proposta do projeto é de sensibilização para a arte, tanto das crianças quanto das professoras. A gente está aqui para oferecer um repertório novo para as professoras e criar novos interesses para as crianças. Uma dessas atividades que a gente desenvolveu esse ano foi deles estarem começando a desenhar no computador. Essa turma, que é de primeiro estágio, eles já estão tendo essas aulas há 3 anos, já passaram por... pela maioria das ferramentas, assim, pintura, escultura, desenho, com grafite, com giz de cera. E agora o computador surgiu como um novo instrumento para eles. Nós temos 13 computadores, não é o suficiente para as crianças, mas o que os professores fazem? Aquilo que ele está trabalhando aqui, ele deixa em jogos. Se é matemática, ele vai estar trazendo jogos matemáticos. Então, nosso trabalho é assim, sempre integrando laboratório de informática e aí disciplinas do conhecimento. É algo novo que já aconteceu na sociedade, que não pode ficar fora da nossa escola. A escola surge na medida em que você precisa disseminar um outro conhecimento, que é o conhecimento escrito, que não é mais o conhecimento da oralidade, mas que é o conhecimento da escrita. Né? Nesse percurso, o que a escola vem fazendo? Ela vem ajudando, ela vem criando formas de lidar com a informação. O que isso quer dizer? Ela vai dizendo o que é o conteúdo certo do que é o conteúdo errado. E como que eu interpreto esse conjunto de informações. O que o sujeito vai fazer com essas informações hoje? Bom, aí a gente não sabe. Mas é um pouco isso que a escola vai sempre fazendo, tentando mostrar ou tentando... Ela estabelece o que é a verdadeira interpretação. Estabelece de uma maneira fluida, não é tão consciente assim, mas há um esforço de... Acho que é um pouco isso que a escola consegue fazer.